2021, the world witnessed Daniel Craig's farewell as 007. And for those who were dying to find out who would be the next heartthrob to live James Bond, the wait is over. The Brazilian actor Diogo Defante was chosen to continue the franchise with a soundtrack by Mama Feet. Watch it now. Someone to Die For. I'm coming closer to your soul. Chegou a hora de você conferir finalmente o making-off completo desse clipe tão especial, essa obra-prima, essa loucura que lançou o nosso segundo disco no início desse ano. E a gente só tem a agradecer pelo carinho de todos vocês que deixaram mensagens fofas dentro e fora do YouTube. Não se iluda pelo clima de diversão do que você vai ver aqui. Foi muito trabalhoso, foram meses de muita luta para tornar isso possível, então a gente não podia estar mais orgulhoso do resultado. Nos outros clipes do Mama, como vocês já devem ter visto, a gente sempre filma, edita, faz tudo, exatamente tudo. A banda e as namoradas, alguns amigos próximos. Dessa vez a gente conseguiu um pouquinho além, contamos com o apoio de dois grandes amigos e monstros da indústria, grande Vitor Abreu e Bruno Pettinelli, que tornaram a coisa toda mais sinistra ainda, levando para um outro nível a nossa produção. E claro, o grande Diogo, esse monstro que destruiu na atuação, não esperava menos, mas o cara entregou tudo. Então é isso. Aos pouquinhos eu vou voltando aqui para apontar pequenos detalhes que são importantes de você saber. Divirta-se. Nesse momento aqui a gente achou a bomba 07 aqui no estúdio. Aqui ó, vai ser a Zoom 1552. Agora, e aí, olha o que tem atrás. A gente viu que tem pilha, tem espaço pra pilha. A gente foi abrir, ó aqui. Qual ano? 2005. Rapaz, 2005 foi um bom ano, hein? Olha só. Sarau do Palace. O dólar tava quando? Exatamente do túnel do tempo. Ela é bem escura, né? Na verdade. Cara, ela é bem escura mesmo essa. Olha a nossa bomba aí. É, vai ficar bem próximo. A artista fazendo aqui o nosso torturador. A musiquinha vai anunciar, hein? Ding, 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 ding. Você tá preparado pra sua transformação agora? Black, não. Depois do primeiro e não tem volta. E eu com a cerveja ali já era, cara. Não sei vocês não, mas aí. Vou ficar em forma depois desse clipe, já. Tomar no cu. Moda casual de luz. Tô chique, confortável. Estilo tchutchuco, rei Lacoste, indomável. Mas é isso, cara. Momento sério mesmo. Aquele esquema, tipo, ouvindo. Tô invadindo a hora ali. A hora que a luzinha entrar no meu olhinho, já vai vagabundo, já vai ver. Exatamente. Essa é a maldade que tá no coraçãozinho de todo mundo. É isso. Vamos lá então, pessoal. Não precisa ter a caminhada não, só a gente dessa vez. Tá. Então prepara. E olhando. Exatamente, é isso. Atenção e robozinho e ação. Repara no monitorzinho ali em cima da câmera, como a imagem tá bonita demais. Foi um momento muito especial, porque foi ali que a ficha caiu pra gente. A banda se olhou e falou, caralho, isso vai ficar muito foda. Bem, cortou o tempo, bora! Comenta. A gente tá vendo aqui esse making-off maravilhoso antes de soltar pra vocês e lembramos aqui de algumas coisas bacanas de comentar. É, a primeira delas, cara, um storyboard que a gente fez com fotos, frames dos filmes de James Bond, colocando ali a carinha do Diogo no lugar. Tá aqui, inclusive passando aqui agora, né? Ali, a gente levei um susto. Cara, impagável isso. Imagino como foi a reação dele quando ele recebeu esta merda. Aqui a gente tá já no quase no final do clipe, agora, tá? Que é o seguinte, você deu um pau, né? Se fudeu lá, foi... E aí agora é a hora da vingança. Você vai então plantar uma bomba pra explodir geral. Essa bomba é a bomba que você cola, né? Tá. Então a gente pensa de repente dar uma lambida, né? Sabe? Isso é legal. Sabe? Isso é legal.
eu acho que tem que ser isso. Show. Mas tá negro ou vermelho? Não, só tem exatamente isso. Cortou a vida daquela ideia da mina, tipo, vamos trazer pra bomba, que eu acho que vai ficar mais legal. É, é. Porra, genial, velho. Tiraram uma. Aquela lambida tipo pirulito. Né? Mas essa lambida aí, se pegar de perfil, vai dar pra ver que eu não tô lambendo. Ah, não, mas a gente faz do jeito faz que você tá... Mas aí é legal. Lambe mesmo. Tá vendo? Não tem problema. Só um jeito que tá limpinho. É. Tá limpinho, o cara nem... Seguindo todos os protocolos da OMS. Nossa, passou um álcool de aí. Não, ontem eu passei um álcool. Não, ele só de mais de cima, né? De baixo. Eu uso uma desse só. Se for pra lamber, eu vou lamber, entendeu? Então vê na câmera. Posso um pouquinho antes ali, quer que eu passe um pouquinho ali? Não, então, se for lamber, eu não... Vamos passar um pouquinho, cadê o papelzinho? Ah, é, essa luzinha de... É tipo... Já jogou Among Us? Among Us, tá ligado? Quando alguém fica um barulho... É emergente. Bom, ó, a gente trouxe a fonte pra ligar ela. Fazer um close. Pra fazer um close, porque o LED dela aceso é tipo marcante pra uma geração de guitarristas. Então eu trouxe uma fonte só pra depois fazer isso. Ah, tá. E depois você apaga o carro. É, aí... Então faz um close então mesmo dela, só no visor. Tá. Talvez ainda você esteja vazando um pouquinho. Com 40 pessoas pra cá. Isso. Aí você vai só com a cabecinha. Só a cabecinha. Atenção então, prepara e ação. Musiquinha, musiquinha. Tem uma coisa aqui que a gente vai ter que fazer. O lance é você ter que tirar do além, entendeu? Mano, dá pra meter. Não, mas na teoria, pelo metal aqui, no bolso vai estar dentro do mesmo lado. Pode ser no giro, mano. Caralho, foda. Isso. Pô, mas tá aí. Prepara e ação. Explodiu, explodiu. Já era. E ação. O que é, meu irmão? Tá maluco? Algum problema? Vamos arranjar um problema aqui? Cinco minutinhos aí. Fazendo amizade pra você pegar. Não, né? Prazer te conhecer aí. Boa, galera lá de Realengo lá que quando ele me falou, sou bombeiro militar, é o pessoal de lá. Aí tu conhece o cinema lá. Que legal, cara. Só ficaram bolados quando tu falou do. Do que? Não, cara. Opa, chupada. Caralho. Bom, Pompetinha recuperou. Why your fears stop it? Energy and it's Pompe. Look at that, so far, your man. Pompe, look, if I die and choose that. Quero ver. Já estava ansioso alguns meses para esse encontro do Lesk com o Defante, mas superou todas as nossas expectativas. Deixa aí em cima. Consegue andar aí, Fê? Deixa aí em cima. Olhando para frente. Tá. E aí você levanta junto com ele. Quando ele levantar, você tenta levantar no movimento, entendeu? Tá, tenta fazer no movimento dele. Tem que ir pra você. Vai virar. Né? Não, acho que pode começar na 1 e vira pra outra. Tá, entendi. Atenção e ação. Tá. Mas eu saio? Pode sair. Não precisa levantar, não. Só a intenção, pelo menos. Só a intenção de levantar. Tá. Rau! Rau! Sarapatel! Ação. Cortou, levanta. Eu acho que vai ter que abaixar, né? Oi? Eu vou ter que dar uma baixadinha. Uma baixadinha, porque ele tá espreitando. É, espreitando. É, melhor.
É aquilo, né? Você tá tipo. Tá aí, tá bonito. Tá aqui, ó. Vamos lá. O cara tá muito chato com essa porra. Vai, câmera. Sarapatel. Assim, um momento de... relaxamento. Porra. Pode dar uma carregadinha um pouquinho mais embaixo, porque em cima já encheu bem. Acho que se der uma rocheada embaixo, perfeito. Porque essa parte escura sai muito da olheira, entendeu? Até um pouquinho pra cima pode passar por uma olheira. Quando chegou ali na ponta da bochecha, um pouquinho mais pra baixo, Aí, quando chegou aí, tomou um socão. Quando é que vocês vão começar a maquiagem? Caraca. Pedrito, ele sempre vem com essa piada, né? Assim, vou sacanear os amiguinhos. Beleza, aí daí escorre. Cara, ele agora mas esse pinto na testa vai ficar mesmo? Como é que vocês estão tô todo arregaçado, tá ligado? Olha lá o culpado. O corpo dele também vai precisar de um pouco de vermelho aqui, nesses peitinhos aqui. Ah, tem aquele curativo tem também, curativo né? Aqui. No grau aqui. Então volta pra lá, volta pra lá. Ele é fudido mesmo, aquele outro lá é muito bonito, o nosso é mais... O que eu te fiz, Lesh? Calma, Lesh. Aí, ó. Já tá treinando já. Calma, Lesh. Calma, Lesh. Fátima, não dá mole. O tapa sexo é pra não usar como máscara. É, confundir, né? Aí, ó. Senão vai cheirar meu saco. Para, eu quero falar com a doutora Deolane. O menino tem visão, hein, gente? Tem visão nele, meio caída na estética. Senhorinha desavisada entrando assim, olhando. maluco armado mesmo assim. Com a informação aí. É, apareceu. Eu acho que ele me pega de ladinho. Eu fico de ladinho. De lado. É isso aqui. Faz você que aí eu faço ele e o Milo. É mais por número, porque aí ele continua ficando lá com o mergulhador, eles dois carregam o. Ninguém vai saber que é você, entendeu? É, ele podia estar sem o paletó na hora de fazer isso, só para poder ficar mais parecido de mais alto. Tira o paletó para fazer essa cena então, gente, da tirada da faca. Mas para ser do lado esquerdo, tem que ser o contrário. Aí vai. Isso aí. Eu tinha anterior, é verdade. Atenção. Vai câmera? Vai, seguranças. Ok? E ação! Foi. E ação!
viu? Pô, meu irmão, machucou isso daí, hein? Cortou? Machucou não? Não. Porra! Que isso, cara? Só mais um minha. Pô, essa daí foi de verdade, meu irmão. Caralho, mano, ai, isso aí tá absurdamente sim. Ah, vá tomar no cu, isso aí não é o filme, não? Cara, é muito maneiro ver esse cenário pronto, porque a gente lembra do esforço pra conseguir cada coisinha que tá ali. Então essa cadeira, compramos duas no LX que estavam destruídas lá encostadas, o cara tava passando. A correntinha de plástico no Mercado Livre. Pô, essa corda que a Letícia pintou, a faquinha. Cara, muito doido ver isso, muito foda. E ainda teve o tapa sexo, né? Que não foi nada fácil descobrir onde comprava, não. Mas ainda bem que a gente arrumou, porque senão ia ser foda ficar olhando a piroca o clipe todo. Saquinho tá doendo? De leve. Eu não quero ter filho mesmo. Ai, tá vendo? Tranquilo. Esse
é bom, hein? Cortou. Ele só caminha. São plenas de vocês aqui. É, mas só nesse. Depois entra uma aqui. Ih, não, tá faltando outro. Ó, fala tudo. Agora a parada é sinistra, hein? Que agora é coreografia mesmo. Tem essa aparência aí, velho. Caralho, aí vamos tirar uma, né? Vocês vão estar vindo de uma treta que rolou lá na cabinezinha. O Lesk vai jogar o Defante, então. É isso, né? É isso. É. O Lesk vai jogar o Defante. Você começa meio que. Tipo, meio que descaralhando aqui. Uh-huh. Aí o Lesk vai sacar a arma dele. Quando ele sacar a arma dele, você vai pra cima dele e vai fazer isso aqui, ó. E essa arma não pode cair no chão, né? Não pode? A gente põe uma almofadinha. Ah, então tá. Vai, segura aí. Nossa, cara. Essa daí, essa aqui é de verdade. Não, brincadeira. Mas a gente escola um. Quem tem um colchonete aí, Fei? Mas não tá carregado tem um não. Tem colchonete, né? Não, não. É a soft. Ó, escolhe esse. Ai, caralho, puta suja. Porra. Vai. Tem um colchonete? Um colchonete. Fazer o PCR aqui, galera. Vamos fazer o PCR pra relembrar. Eu acho que eu entendi. Vai chegar com a mão direita. Esquerda, quer dizer. É, não, já entendi. Ó, se liga. Vamos fazer do lado certo? Ó. Vamos fazer do lado certo? Vira aqui, vai. Ah, não, desculpa, é isso mesmo. Vai lá. É. Não, é essa é forma. Mesmo. Mas essa forma que ele tá fazendo, eu acho mas que é muito errada na vida. Ah, claro. Né? Porque isso aqui tu já dava no meu pé. É. Não, mas ó, faz o seguinte, ó. Aponta pra ele normal, se você fosse pegar. E aí você vem. É isso. Não, é isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Pelo que eu vi assim. Que isso, aí dá uma cara? Aqui na Crave magá. Eu gostei. Não, põe esse cotovelo, vai dar uma barriga. Aí, buf, aí a arma vai cair. Tá. E a gente vai ter um colchonetezinho aqui. Boa. E aí você vai pra trás meio fudido, assim, entendeu? É. E aí... Ah, não, aí você vai dar um soco na cara dele, é isso mesmo. Só vem mais daqui, ó. Mais aqui, ó. Apontou. Eu vim, Clau, Clay! Aí caiu, Clay. Eu vou te soltar também, vai. É, aí eu atrás, aí você vem e me dá um soco. Aí é o soco aqui? Só que assim, eu tô com cruzado. Mas aí, vou fazer aqui. Vai entregar o peito. É, e ação! Cortou. Mano, que tão complicado. Acho que foi com o soco, né? Vamos pra caralho. Passa, vai pra trás. Caiu um pouco. Cortou. Não, mas não chato. Mas amorteceu. Mas eu acho que é o seguinte. Vamos entender melhor. Acho que você não precisa bater. Tá. A parada é a seguinte. Vem cá. Tá aqui, ó, pegou ele aqui, você tá tipo dando um golpe que tá estrangulando a mão dele, que tá doendo muito, você vai soltando tipo, ah, boa. Entendeu? Aí quando a arma cair, segura mais um pouquinho ainda, assim meio. E fica com a mão meio, entendeu? Show. Ação, vai lá. Ficou na sombra. Peraí, na luz é melhor. Defante? Ei, não, faz assim. Defante? É meio chave. Seu Madruga, eu queria que você desse um golpe nele. Bem do cotovelo, eu queria que você desse de verdade. Tá. No sentido de, pegou aqui, derrubou a parada, você vê que você tá dando, dá mesmo. Tá. Não, aqui, você dura a barriga aí, pra você dar pelo menos um assim, entendeu? Sim. Que aí ele vai sentir, ele vai pra trás, porque senão ele vai ficar fakeando. É, exatamente. E aí, como é que tá sendo? Pô, que maneiro. A porrada tá estranha. Um prazer apanhar de mim, né, brother? Imagina um privilégio. Não gostei disso, não. Mano, repara que eles estão numa energia muito foda ainda, com mais de 10 horas de filmagem já nessa primeira diária. Isso é muito louco. É um prazer estar com o Mama Fit! Pô, muito bom, tá maluco. As cenas estão ficando braba. Esquece. Mama Fit. Ai. O bagulho vai ficar bonito, hein? Vai ficar bonitão. Olha essa equipe, essa entrega. Tá bom. Só felicidade, só amor, só alegria. Agora ele tá. Aí eu viro aqui. Aí você vai vir. Pode vir. Pode subir. Só...
Aí eu vou fazer assim, ó. Vem! E aí eu blá. Entendeu? Tá. Cara, tá pesado, hein, tá vendo? E aí o Pedrinho tá seguro ali pra não... Vai, melhor assim, peraí. Tá, vamos lá. Aí você segura aqui. Não, mas eu não vou sentar no teu colo, não. Ah, bom. Só sentada é violenta. Não, tu viu? Ó. Ó. Ele já veio com as condições dele. A gente ficou amigo hoje, mas não vou dar bala, não. Eu segurei já agora, rapaz. Tu é um cara legal, até aqui foi legal. Rapaz, eu acho que o ideal seria você ir no... Senta um pouquinho mais pra trás, Lesca. Boa. Senta um pouquinho mais pra trás, Lesca. Senta um pouquinho pra trás. Ele senta... Isso, bem no meio, isso. Agora não vai cair. Você com a perna aberta me fode um pouquinho. Mas vai fazer rodando? Vamos lá. Ou é teste? Vamos fazer um teste, né, mano? Fazer um teste. Tá. Porque eu tô com uma postura... Tá, pode ir? Vai, e ação. Perfeito. É isso mesmo, boa. Ação. Cortou. Não. Não, minha bunda não tá nem encostando. Eu não quero ver o gênio, pra que eu vou estragar? Empata, filha da puta! Dá-lhe o golpe! Top! Aí, nosso diretor aí, ó. Dai. Primeiro dia de filmagem, meu irmão. Tamo aí. Já tá arriando já. Ih, tá todo mundo dodói já. Vou só quando for. Tá na posição? Rodou? Vamos lá, atenção. E ação. Cortou. Cláudio. E arma pra cima e mão delicada no corrimão. Prepara e ação. Quem é fã de GoldenEye, aquele jogo? Não, aquele filme maravilhoso de 07, que também teve o um jogo que marcou gerações. Cara, tem aquela cena no banheiro que o Pierce Brosnan sai assim com a mãozinha, cara, no corrimão, que é espetacular, e a gente queria recriar aquele sentimento. A gente fez com o Diogo subindo, então, depois você vê no clipe, cara, o detalhe da mãozinha. Porra, ó, cerejinha no bolo. Vem bandido. Ó, 63 anos, hein? Ih, não, eu tô falando. 56, caralho. Caralho, cinco cara. O cara te fudeu, mano. Ah! A dança da tartaruga. A dança da tartaruga. A dança da tartaruga. Da tartaruga, meu amor. Vamos. Acabou? Obrigado, acabou o primeiro dia aqui. Pô, tá maluco, vocês são pica. Acabou? Fazer mais um, gente. Vamos fazer gravando agora? Pra ensaio foi bom. Swing da tartaruga, crau, crau. Swing da tartaruga, crau, crau. Swing da tartaruga, da tartaruga, meu amor. Já lançou. Boa, mulher. Rapaziada que viu o clipe e curtiu aí o resultado, ó, fique sabendo o seguinte. A gente vai leiloar aqui o tapa sexo do menino aqui. Ó. Cheirinho de sacada. Se você tiver afim, quem dá mais pelo meu saco? Aceita pipix. But I've never been the type of guy who cannot be chasing. O nosso bastão de proteção. Isso aqui é segurança, papai, não tem jeito. Rapaziada, o que a gente tá fazendo da nossa vida? Olha só, olha a tecnologia do... Olha o que o diretor inventou aqui, ó. Olha ali. Não inventa nada. Olha ali. Só esse lock que vem. Aqui. A gente só tem maluco nessa porra dessa equipe. Eu tô filmando pro futuro. Quando o clipe sair, as pessoas vão ver o que a gente fez pra fazer essa cena aqui no meio do centro. Relação, você vai comer uma velocidade assim. Vai,
olha pra câmera, não é encarando a câmera. Não é, é só pra olhar pra frente. Olha pra frente, fica aqui, ó. Aí viu uma parte que eu ele corre meio... Cara, se liga nesse detalhe aqui, tá? O Diogo tava com febre nesse dia. A gente não sabia nem se essa cena ia rolar. Na noite anterior, a gente terminou 1h. Essa aqui já era de manhã. No dia seguinte, porra, um calor fudido aqui no Rio. E ele tava fudidaço, cara. Mas ele chegou inteiro, assim, como se não tivesse com febre. Descansou um pouquinho no carro, ficou lá esperando um pouco. A gente fez ali o teste com a cena, né, com o Milo correndo e tal. Depois a gente protegendo ele do sol, porque, cara, a gente não sabe o quanto ele vai sofrer com essa filmagem. Tem o dia inteiro pela frente, tinha mais duas locações. Então essa entrega de todo mundo, cara, pra fazer acontecer, assim, mesmo fudido, sabe, é muito sinistro. Para. Vai, carro. Bora, Defante! Vai, Defante! Pô, eu nem falei pra vocês, se tiverem tranquilo, se desse uma mesa, eu tô com a Airsoft aqui atrás. Tá preparado pro primeiro ação do Daniel Sérgio de Jedi, né? Ah, ele vai mesmo, cara. Tá mais novo, mano. Tá mais novo. Galera, me leva, vai ser de hora, viu? Aproveitar e já deixar aqui o meu beijo pro Jó, que fez a iluminação junto lá com a sua equipe. O Bruno trouxe ele, já tinham trabalhado juntos. E, cara, foi outro nível, né? A gente sempre tava acostumado a fazer com uns LEDzinho vagabundo, com as coisas que a gente arrumava. Dessa vez, cara, eu me senti numa produção mesmo de cinema. Muito doido. Tem que tirar alguma pagar uma dessas aqui. Vê se o de mesinha dela funciona aqui, meu diretor. Tem o de mesinha aí, vê se ele funciona. Ah, tem que... meu guerreiro, deixa eu ver se ele vai funcionando. A gente passou o cliente, a gente tinha barrigado ali, a gente precisa ir na calçada. Aí ficou. Olha ali. E assim? Nossa, não faz isso. É. Não, não. Botar o showbiz. Essa cena precisa ter ar, né? Já leva pra mesa lá. Nessa mesa. Acho que é mais pra dentro, mais colado na câmera. Fala aí. Aí. Não tô vendo. Você quer botar uma chegadinha, tá? Tá. Afeição pra uma preocupação, né? E aí, ela grita, e aí quando ela grita, você... ele dá uma cagada ali pra ela, na verdade é essa, né? Sim. Baixista, tóxico. É. O melhor é que ele gira ela primeiro. Essa queda é muito legal, você dá uma... Lembra que a gente tava fazendo uma coisa de humor, então é legal você cair... Sai aí, sai aí. É legal você cair, cair meio tipo... Entendeu? Porque você vai cair, mas essas pétalas vão subir, se joga mesmo, entendeu? Vamos lá. Mas como vai ser? É invertido, né? Você tá aqui, você tá aqui. Você tá aqui, por favor. Agora olha pra cá. Ah, me dá depois a referência. Milo, pega o copo, por favor. Tá bom. Valeu. Fiquem um de frente pro outro, Salvador. Agora, só que eu tô achando que, bom, aqui, se a gente vai estar aqui depois, a gente vai estar aqui, mais ou menos no seu rosto, né? Talvez não tenha passeado, tá? Então aqui, você vai olhar mais ou menos pra cá. Até aqui, mano. É um pouquinho assim, talvez. Aí quando ele der, você vê o que acontece? Tem uma coisa não naturalista nessa cena, né? Que o cara dá o tiro, aí você olha, aí você se protege com ela, aí você joga, quase como se você usou ela de escudo, entendeu? Então quando eu der uma ação para o lance do tiro, você vai pegar ela e vai fazer assim, ó, na altura da câmera. Vamos ver o que acontece. Mas olha só, eu não entendi uma coisa. Eu tô aqui, aí eu vou virar ela pra cá. Isso. Isso eu entendi. Só que ele volta pra cá e taca ela pra cá. Taca ela pra cá. Vamos ver se a gente não joga ela pra cá. Será? É ruim pra você isso? Joga ela pra cá? Taca ela aqui, ó. É, não. É isso. Você joga pra trás, saca e dá um tiro. Play. E vai embora. Então faz pra gente ver. Só tá aí. Prepara. E... concentra. E... ação. Vilão. Atirou. Não!
Ação! Vilão. Tirou. Cortou. Olha. Atirou. Ação. Eu gostei. Vai pegar minha cara final, mano? Vai. Eu tô olhando pra câmera agora. Tá ótimo. Não, terminou. Achei lindo. Isso sai do Nicky Off, né? Diretor. Faz fake de novo depois. Vira um cano mais pra cá. Não. Pro outro lado. Aí. Tá, eu tô olhando pra cá. É, aí. Se bem que eu acho que foca na arma, velho. Olha aí, mais um sinal de que estávamos no caminho certo com esse clipe. Essa cadeira, cara, a gente não teve que rasgar, não. Ela já estava, assim, prontinha para a passada dessa mãozinha de Tinho Campo Grande nessa cena. Impressionante, os universos aí estavam se alinhando. Um pouco mais devagar, tá? Tipo, silenciosamente, não pode escutar nada. Recuar. É, recuar no mesmo eixo, assim. Vamos lá. Alto. E ação, vai lá. Vai pra tirar. Atira. Cortou. Dá o YouTube. Ah, foi próximo amarelo. Cortou. Quem sei lá. Aí eu mandei, tudo tem banho. Essa grande cara é a cara, mano. Fazendo a luz. Esse é o contraplano no reflexo, né? Eu começaria pelos fechados, então, cara, porque... Não, vamos no aberto, porque depois eu acho que é só um momento acabado, sabe? Entendi. Se a gente entender o eixo da luz, a gente só vai um pouquinho pra cá, um pouquinho pra lá. Tá. Não sei, acho que por enquanto, é. Tá uma voada. Não precisa fazer mais, é. Acho que aí tá bom. Caralho, vou botar um pouquinho mais. Caralho, velho. Você vê a expectativa e a realidade, mano. Cadê o suor dele? O real, você diz? Né? Eu acho só ele vai de cidade, mas eu acho que é justificável, né? Acho que bom isso. Ele falou, agora esses caras estão fodidos. Prepara e... Caralho.
City, a guarda aqui tá complicada, irmão. Pelo amor de Deus. Depois eu vou ficar com quem mais. Filha da puta. Cortou? Agora sim. Show. Caralho, deixa eu encolher a barriga que não vai fechar. Ih, o meu também tá apertado. Ô Letícia, tem um desodorante aí pra dar uma reforçada? O negócio aqui vai começar a ficar meio punk. Nossa, peraí. Colou, homem aqui, ó. Deixa eu testar, mano. Olha as carcaças, caralho aí, Milo aqui, pô. Só maluco gigante. Tá um cheiro de cebola. Caras são doidos, mano. Eu vou ficar aqui atrás. Que cheiro delicioso. Gostou muito no teatro. Não. Boa. Tá ligado? O pai. O vinhozinho ficar com a boquinha roxa, doidinho. Pra só para nanar. Mas tu sabe que eu vou nanar contigo se tu tomar um vinho comigo. E aí, Tico? Let's, me explica aí como é que tu tá fazendo essa maquiagem aí, cara. O que, que é isso que tu tá passando na cara dele? É uma massa mágica da Slug. É uma massinha de fazer machucado falso. A gente vai modelando até ficar do jeitinho que a gente quer. Sensa. Tá doendo, Tinha? Tá. Agora ficou bom, né? E aí? Voltou pro segundo dia. Quem eu vou bater hoje? Tem que ficar igual o... Boa maneira, hein? E a palavra? A gente tá chorando. É basicamente isso. Tá, eu levanto o notebook, pego o pendrive e filmo. O pendrive tá com você aí no seu bolso interno. Enfio o pendrive depois que eu levantei. Primeiro você abre, aí dá umas três tecladas, sem teclado, tá? Senão vai sair da tela. E aí você dá uma olhada, né? Você tá copiando dados da CIA. Boladão. Se teclar essas teclas aí, sabe? Não acontece nada, tá certo. Pode teclar. Você vê meio que tipo. Tal, chegou aqui. Tá, abriu, teclou, sacou o pendrive, meteu, copiou, olhou pra trás, fechou, saiu. E ação, vai lá. Pegou o pendrive. Pegou o pendrive. Carregou, load, pegou, olhou pra trás. Você puxou o pendrive, né? Deixou o pendrive lá pra trás. Ah, é. E eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Pra dar uma olhada. Tá bom, tudo bem. E aí quando eu boto o pendrive, eu espero. Isso, copiar a barra cheia pra copiar, copiou. Aí eu pego aqui. Isso. Ação, vizinha cá. Pendrive? Copiou. Ação. Agora com a mão na tela. E fecha. Tá, é. E ação. Fechou. Aí. Cortou. Baixou e tirou. Cara, um sabor especial esse pendrive do Mama, que foi feito lá pro primeiro disco, em 2016, quando a gente fez o teaser do Mr. Robot brasileiro, o grande trovão, hackeando um monte de loja, um monte de telão, cinema, e botava o pendrivezinho assim, aí mudava tudo pros nossos clipes. Então foi muito maneiro trazer isso pro segundo disco também, um easter eggzinho aí pra galera. E o trovão ia ser o vilão, mas ele no dia tava ferradaço da coluna, tivemos que trocar em cima da hora, então o Tinho assumiu, né, e se transformou no vilão do clipe. Perfeito corte temos, porra, é disso que eu tô falando. Isso é top. Chop. Foi, cara. Prepara e ação. Foi. Oh.
Gostou, Teres? Vocês pensaram em tudo, agora eu fiquei puto. Ah, não, eu fiquei muito puto agora. É, não, cara, não. Tá outro mundo. Caralho, que isso, cara? Cadê aquele meu plano? Eu tô aqui olhando, pô, não. Não, não pode ser. Eu fui, tipo assim, sabe aquelas... É algo da fumaça. Essas porra tá nem vendo normalmente, né? E tipo, não vendo mais pra dar mesa aqui. Foi? Vai matar o teu. Tá. Bom, calma aí. Personalizaram essa porra toda. Que nessa? Show. Maneiro. Em casa a gente tem vários, né? A gente joga de. Imaginação, né? Imaginação. Imaginação, mas ele é um pau, isso. Ele é um pau. Não, mas é. Não, aqui é o personagem. Ah, tá. Então, vamos. O lance é. Esse Loki aqui vai lá e mete todo o dinheiro, o elefante dá uma. Se coça na cadeira. Então acho que é um jogo merda pra ser mais engraçado aqui, não é um jogo bonito. Que, é o, que esse jogo que eu montei, esse jogo aqui, é o do filme. Não, faz o do filme. De repente, pro Defante perder, de repente ele teria que ter mais dinheiro pra ficar um negócio mais doloroso, né? Assim, é, cara, tá ricaço. Fudeu, mano. Perdi tudo, postei tudo, me fudi. Pode ser. Pô, de repente, porque o vilão já tá rico pra caralho, né? É tipo assim, vai ficar mais rico, sei lá. É, tipo, você já tá fudido, eu vou ficar preocupado. No início, eu não. Já acha que vai ganhar, mas acho que aposta por. É, eu acho que é isso. Acho que você tem que estar confiante de que você vai ganhar, mas quando ele vira a última carta, você fala, caralho, tomei no cu, entendeu? É bom ter mais um de verdinho, não? Mais verde. Você mete o all-in quando ele bota a última carta, não é isso? É isso, né? É, aí. Eu sei que eu vou ganhar, já vou. É, você pode estar blefando também, mas enfim. É, mas já tem que ter na mesa como se já, você já está pagando para ver, né? Então já botou na mesa. Pega bem a letra labial assim, ó. Muito bastante geográfico. Caralho, adorei isso. Você quer jogar? Porque você já viu suas cartas e você diz se você quer jogar. Beleza. Aí. Beleza. Essa é a menor habilidade. Beleza. Aí, em tese, agora vocês podem fazer suas apostas. Pode, aí você, por exemplo, você pode apostar alguma coisa. Você joga uns três verdinhos. Você aumentou na aposta, jogou três verdinhos. Se ele quiser continuar do jogo, ele poderia, por exemplo, sair do jogo. Não agora, né? Na próxima. Na quarta ele pode sair do jogo. Mas agora ele não vai sair. Então você bota mais três. É, bota três. Isso. Você cobriu, quer continuar. Então todos vocês vão ver a próxima carta. Caralho, isso cobriu pra caralho. Aí, ó, pum, foi. Aí chegou aqui, pô, tu pode fazer uma aposta agressiva, assim, tipo, mete um pause. Aí tu pega um pause. Aí, por exemplo, agora tu pode foldar. Tu joga a carta pra. Aí, por exemplo, um fold poderia ser um. Joga na mesa. Joga um. É. Foldei, joguei. Boa. Beleza. Então você arregou na quarta. E aí você vai fazer o all-in já na quarta ou na quinta? Não, posso jogar uma cartinha ali, ó. Beleza, aí você. Não, mas é o seguinte, você cobra dele, você sempre cobra dele. Então pega uma filhinha dessa, que você não tem, vai ter que estar um pouquinho mais. Finge que é uma filhinha igual. Você cobriu a dele, cobri e aí, pum, aumentei isso aqui. E aí tu peida, e aí? Vai ou não vai? Aí ficou nervoso, viu? Nervoso, ai meu Deus, meu. Aí olha a carta mesmo. O seu cozinho. Cozinho mesmo. Foda-se, eu quero ver a última. Aí vocês vão ver o jogo. E aí agora é com o jogo que dá o all-in. Quem vai dar o all-in? Não, ele? Você que dá o all-in. Não, mas aí ó, vai pra lá, galera. Tem uma confusão aqui. O Joker, ele é a resposta do jogo. Tá. Quando cair o Joker, ele já se fudeu. A gente pode inclusive fazer isso. A gente pode fazer isso aqui, ó, na quarta, que é. Eu não quero apostar mais nada. Eu quero... E aí agora ele poderia fazer isso, que é tipo, cara, me fudir. Então assim, cara, eu não quero apostar mais. Quando ele faz isso, é a vez dele. Aí ele fala, ah, não, não vai apostar mais não? Então o jogo dele é a merda, eu vou enfiar. Poderia ser um blefe, pra ele realmente enfiar. Sim. Só que nesse caso não é. Aí ele aposta. Entendi. Eu acho, necessariamente, que esse aqui é maneiro. Esse sinal é legal pra alguém. É, eu acho que é maneiro. Não sei se vai imprimir na hora, se a gente vai... Na hora, esse assim, tipo de sinal é mais legal se for na quarta carta, por exemplo. É. Na quarta, ele ao invés de aumentar logo de cara, ele fala assim, cara, eu não vou aumentar logo de cara. Ele faz assim. E ação. Ah.
mandou pra cá, tá? E agora? Tá de mesa. Se antes tinha que ter coberto dele antes de aumentar, enfim. Tudo bem, tudo bem. Faz a bombinha, né? Faz a bombinha. Faz a bombinha. Faz a bombinha. Eu... Suspense pra caralho. Matinho, matinho. Vamos ali, vamos ali. Se olhar pra mim, é isso aí, galera. Tá maravilhoso. Tá bom, tá bom, tá bom. Então prepara, lembra de contar 3 segundos antes e ação. Cara, esse momento do clipe pra mim é muito especial, porque foi quando eu consegui dar uma curtida. Então, muitos meses de trabalho até aqui, só, cara, noites mal dormidas e perrengues pra resolver. E, cara, sentar naquela mesa, tomar um copo de uísque, curtir aquele jogo foi espetacular, foi muito especial pra mim. E essa mesa do Mama, né, cara, que foi um acidente, porque a gente ia alugar uma mesa de pôquer, a gente tava procurando pra alugar, pra poder fazer essa cena. E ia ser muito caro trazer de São Paulo, tinha umas empresas que entregavam, mas, cara, muito caro. Eu falei, mano, não dá. E aí a gente descobriu um lugar que fazia mesa personalizada muito mais barato. E aí veio a oportunidade de fazer então a mesa do Mama com o nome da música. Isso é muito foda. E essa mesa vai ser a mesa da minha casa, o dia que ela couber na minha casa, que hoje não dá, é muito pequeno. E a locação, né, cara? Esse lugar que a gente fez, porra, a casa de um grande amigo, é uma casa de festas aqui no Rio, porra, muito tradicional, muito linda, que é o Largo do Arruda. Grande Francisco Casanova, obrigado demais por proporcionar isso pra gente. Foi uma honra gravar aí. Eu espero casar nessa casa um dia, porque é linda demais. E, cara, finalmente se pagou ali, né? Eu... várias noites na minha adolescência vendo Poker Stars. Teve uma febre de poker no mundo por um tempo, né? E eu ficava lá comendo fandango, tomando Coca-Cola, vendo aquela porra. E aí serviu pra acumular um pouquinho de conhecimento e trazer aí pro nosso jogo a gente ter a ordem do que tem que acontecer, senão a gente ia fazer qualquer coisa. E por fim, cara, porra, não sei se vocês repararam que até aqui a carta que ia ser a última ia ser um Coringa, né? Um Joker. E a gente botou isso que a gente queria uma coisa diferente, uma coisa meio Mama, meio, pô, irreverente. Mas a gente não tava feliz, cara. Na pós-produção, a gente olhando aquela porra, tipo, cara, o que que tem que ser aqui? E aí, acho que o meu irmão falou, cara, o Milo chegou e falou, porra, cara, vamos botar uma carta do Uno, mais 4. A gente, puta que pariu, era isso. Perfeito. Aí tinha o Campo Grande aí, a gente chama de Tim Ross, do Bob Ross. Faz a tua mágica aí, bota um Uno na pós. Então tá aqui um segredo, não teve Uno no dia, foi na pós-produção, hein? Vocês tocam o microfone aí? Já, já. Ah, é que vocês são figurantes, então calma a porra da bolsa. Essa zoada que o Diogo deu no Lesk e no Milo, cara, é sensacional, né? Eles estavam ali encenando e tal, fazendo uma figuração. Cara, e uma coisa que vocês não sabem é que dá pra ver no clipe o momento que o Lesk pega um copo invisível, finge que tá bebendo. O Milo quase não consegue segurar e rir pra caralho lá no fundo. Então tem algum momento do clipe que esse copo invisível do Lesk reina sobre a cena. Merda é essa? Aí você vai fazer assim, ó.
Aí, meio tipo. Então começa os dois primeiro. O começo da cena, ó. O começo da cena, os dois estão aqui olhando mais ou menos aqui nessa altura. Vê pra mim, não. Deixa eu ver. Aí, né? Mais ou menos, né? A altura pra onde? Pra cima? É, mais ou menos aqui. Assim. Olha aí, Pedrito. Vamos lá. É, não pode ser muito alto, né? Mas aqui? É. Pode ser pro lado inclinado, assim, pra lá. É isso, um pouquinho mais alto. Olha, fica com a mão pra ele olhar pra um canto só. Só pra o óculos não refletir, entendeu? Tá. Aí tá legal. Você é branquela? Oi? Cortou. Ó, mais uma. Seguinte, entrega antes de fazer. Ó, você vai pegar a caneta, Elefante. Você pega a caneta, aí você olha pra caneta e tipo, que porra é essa? Aí ele vai fazer assim, no vazio, no vento. Ah, tá. É, não fala não, animal. Cortou. Cortou. Vamos mais uma. Ó, faz assim de novo o sinal da coisa. Isso, eu quero ver assim, exatamente. Puxou. E ação. Aqui pro voar no Marapindi. Tipo, beleza, vou fazer uma enquete. Milo! Vem, Milo! Vem, Milo! Chegando. É, rapaziada, aí. Tirando onda, hein? Tio, vamos nessa. Tá gringo, hein? Então vai ser o debate. É que a gente vai, tá vindo aí. Tá. Eu conheço ela, um tempão. Hoje ia dar chuva, deu sol. Que isso, bro? Deu, bro. Tá tudo certo. Os caras fizeram o bagulho. Fizeram a vibe boa, tá ligado? Os anjos conspiram, a parada soma, foi. Tá, só faz saber. Vem aqui no meu bonde, o James Bond. Silêncio que ninguém riu, hein, tá pedindo. Porra, se você, aí você deu ênfase que foi uma merda. Aí eu te fodi. Pode, bro. Aí, ó. Tchau. Não sei se é impressão minha, vocês estão fazendo dois pesos pra cá, eu equilibraria. Ó, ó, como é que ficou mais. É. A gente não vai enjoar agora. Falou, com certeza também tá assim. Tá mexido. Não, mas na ilha pode ser que a gente consiga pegar um abrigo. Na ilha pode conseguir pegar um abrigo.
local vai estar certo, vai estar... Aí meio que filma tudo ali e tá tudo safe. Melhor lá na ilha? 12, cara. Eu preciso de um campo muito, muito grande, então é... Tem que ir de uma vez, entendeu? Pegar e entrar. Ah, então, mas aí tem que ir pro outro lado. E se por acaso crescer uma onda, a gente tem que se segurar. Sabe quando tu tá jogando a decisão pra alguém, assim, ver quem pega, né? É. Seria esse aqui mesmo. Vamos correr isso, cara. Vamos lá, né? Cara, Diogo salvou, possivelmente, o clipe, hein? Porque a gente tava meio que analisando ali se a gente ia pro alto mar ou não. A gente tava ali no canal, lá na Barra da Tijuca. E aí, cara, ele foi o mais sensato. Ele falou, não vamos correr risco não, porque a situação tava meio difícil de sair. Então o Vitor Borges tava ali na lancha, né? Controlando, porra, será que a gente vai? Será que não vai? Tava meio preocupado e ainda bem que a gente decidiu ficar, porque podia dar merda, podia todo mundo voar pro mar, câmera, ia ser, o Deus nos acuda. Vê uma parada. Aí você vai sacar a caneta do bolso. Ih, cadê a porra da caneta? Tá no bolso. Tá pra olhar esse senhor. Eu ei, boa, na postura, é isso aí. Olha pra trás aqui, depois. Olha a bomba lá no fundo. Olha pra frente. Mais um. Mais um. Baixa mais, Fei. Eu tô pegando o bizu aqui dessa porra, hein. Atrás! De novo! Pode dar mais uma olhada? Pode! Pra frente! Voltou! Deixa eu fazer um sério! Deixa, vai lá! Para e ação! Cara, esse lance da lancha, assim, foi uma parada muito surreal, porque aqui no Rio, ali na Ilha da Gigoia, tem alguns lugares que tem jet ski, lancha e tal, e a gente teve a ideia de fazer essa cena, falou, cara, ia ser muito foda, imagina botar, porra, o Diogo dirigindo uma lancha e tal, isso é muito 007, mas cara, será que vai rolar? Não sei se vai ter, não sei se é caro pra caralho, não dá pra alugar, enfim... E aí eu lembro que eu fui lá no Jet Bar conversar com o pessoal, foi um lugar que eu descobri na internet. Cara, eu cheguei lá e conversei com o Vitor. Caramba, pô, a gente de repente quer fazer uma cena assim, assado. Expliquei pra ele mais ou menos o clipe, né? Aí ele, pô, legal, sei o que. Cara, quando eu olhei pra um canto, tinha nesse lugar uma lancha escrito 007. Branca, assim, que tava escrito 007. Eu falei, cara, é isso, mano. Deus, o destino, sei lá, alguma coisa tá falando que esse clipe vai sair. Acabou que a gente fez a cena com outra lancha, porque essa lancha era particular, era de um cara lá que deixava lá, né? A gente não podia usar ela, mas isso já foi suficiente pra gente entender que ia rolar, brother. Tá preparado? Eu tô com o cu na mão. Estou com o cu na mão. Alegria! Eu tô formado na direção. Ah, rapaz. Seu amor, nasceu pra isso, né? Nasceu pra isso. Ó, tá bom? Sossega. Cada passo é uma vitória. Diminui a nossa. Vitão, dá pra aumentar o do Defante aí? Essa velô aí um pouquinho? Acelerar o Defante um pouquinho.
hein? Olha o nosso piloto de leão. Direita, direita, direita. Ah, eu tô falando com ele. Se eu sentir que vai bater, eu grito, filho. Vai tudo. Elefante, fica mais travadinho você, tá? Sem se mexer muito, porque eu vou acelerar essa cena. Deixa a lancha passar nós. Deixa a lancha passar nós. Travadinho, mão travadinha, mão travadinha, mão travada. Até sair do quadro. Me avisa quando sair. Cara, muito foda de fazer essa cena, porque teve um lance de drone, né, que a gente levantou pra poder pegar o Diogo passando com a lancha, e o Vitor, que era o motorista oficial da lancha, claro, tinha que estar lá dentro, porque por mais que estivesse numa baixa velocidade e o canal estivesse vazio, a gente tem que fazer coisa com segurança, né? Ele tem que estar lá dentro, porque ele que sabe pilotar aquele negócio. E a gente teve que tirar ele na pós, então, cara, por pouco a gente não deixou, assim, a gente ia deixar lá como um easter egg. Muito bom, puta merda. Eu quero decolar o drone da areia, aí ele sobe tranquilo, porque coisa você entendeu. É, então beleza, eles conseguem descer? Sim. Então é só pular, tio. Eu ajudo pra eles. Não, eu tiro o tênis. Acho que ele chega mais próximo. Pode ali, pra carro que é a rua, ele tá sempre naquela direção, aqui. Pera aí, irmão. Já foi, já fez a missão. É. O Johnny, Gordinho, obrigado. E aí, beleza, cara? Tá. Vai câmera. Já tá terminado ou já vai passar isso? Ele vai sair, isso aí. Ele pode abaixar, não precisa ir até o fundo não. Vai do céu. Ele tem que ter essa entrada aqui. Aí. Entendeu? Opa. Entendeu? E... ação, vai lá. Cara, essa cena foi mais uma confirmação de que o clipe ia ficar foda, de que a gente tava no caminho certo, porque a gente quase não teve luz pra fazer. A gente saiu correndo do canal, veio pra praia, tipo, mano, botou a câmera em 5 minutos pra fazer, já começou a filmar. Porra, o Dudu ali pra fechar com chave de ouro. Obrigado demais a galera do Cubicast, Glória e Leandro, por participarem disso, trazer o Dudu pra essa filmagem. Foi, tipo, indescritível o nosso sentimento. Relaxa lá, Dudu. Cortou. Pode corrigir também, né? É. Deixa de mamar. Ei, deixa de mamar. Cortou. Cortou. Eu acho que eu tô vendo essa. É mesmo? É, mano. Então vamos fazer a fotógrafa. Vamos fazer a fotógrafa todo mundo aqui. Bora.
Pega o caça-fantasma do mar ali, que flutua. E aí, galera, mano, vocês são sinistros, né, mano? Vocês são uma banda completa, meu irmão. Você também é banda. Você também é banda. Fala pra caralho, mano. Bem feliz, cara. E tá só começando, hein? Especial e obrigado demais que tu moleque, eu que agradeço aqui, ó. Mama Fit, em breve tô indo nos shows enchendo a cara e rodinha punk. Só isso que eu quero. Tá, mas de verdade. Pô, obrigado, mano. De verdade. Eu não esperava. Parecia o primeiro disco. Tem uma meinha bonitinha. Obrigado pela força pra caralho. Você mora no meu país. Só sinistro, velho. Arrasou, viu? Ó, estamos aqui na produção da bomba com a participação de Greggles, Bacalhau. Gente, não tem mais furo não. Não tem? Acabou o furo aqui no Rio de Janeiro. Agora mostra a bomba pra galera. No braço, tá? Então cagou. No braço direito. Só posso tirar o relógio? Pode. Pode, não dá nem pra ver. Relógio? O braço direito, tu não vai nem muito pra trás, assim, nem... Não posso. Pode ficar mais. É, assim. Se tu sentir que vai, mas... Mas isso aqui, ok. Teu plano é isso aí. Vê sempre como é que... Ele é grandão, né? Faustão, Faustão. Fumaça, conseguiu? Tá. Quer ganhar mais aqui de repente? Eu quero tirar mais, eu acho. Eu prefiro ficar mais escuro do que mais claro. Né? Aí tu, a base que tu sobe. Depois vai voltar front, uns, né? Fogos. É. Né? Tipo, dá uma aí que eu já faço aqui do lado de cá, você também? Não, fazia na lente da câmera. Ah, na lente da câmera. Tá. É. Mama. Meu casinho. It's been centuries since I felt something like what the living in me. Ah, isso aqui é meu? De defante? De defante. É assim, né? Tem como você botar dar um contraste aqui só pra gente sacar? De leve, no monitor? Beijinho. É o que eu cantaria, o quê? O que você cantaria nesse microfone? Ah, mas ele, às vezes, eu cantaria pelo menos assim. Dá uma primeira... Você trouxe o rebatedor? I'm coming closer to your soul. Esse chute dele. Como é que é o chute? Dá o chute aí. De novo, né? É mais slow, né? É. Já tem um slow no teu chute no clipe que vai lançar sexta-feira. É, a gente tá aqui fazendo tudo como se fosse usar coisa pra caralho, mas tudo bem. Direito isso aí, né? Por caralho, meu. Caralho, só sabe cantar mesmo. É, puta, só tem talento com a boca. Tá bom, chega, vai se machucar. Vai te estender o braço. Abre mais a boca aí. Se tiver a fumaça aí pra... Um monstro! Vamos lá, vamos ver. Pera aí, atenção pessoal, todo mundo na... Libera o quadro aí. Quando der, ok. Ó, vamos ver essa encarada aqui pra câmera. É, como é que é a minha cara? Queixa um pouquinho mais baixo. Vira pra cá pra ele não se olhar, porque não é legal. Não. Boa.
Tua amiguinha pra lá. Acho que... Não, nem me... Pra lá onde? Esquerda ou direita? Esquerda. Pra esquerda, pra direita de vocês. Caralho, eu tô... Aí. Pedrito, volta um pouquinho. Aí. Como é que é pra gente sair nessa foto? É gostoso? A mesma cara que a gente cantou, assim, ó. Grab my arms, oh my God. Tá. Com isso, estava encerrada então a filmagem desse clipe. Agora era só a pós-produção. O Vitor, que dirigiu, também fez a edição. E o Tinho Campo Grande, nosso baixista, fez lá os efeitos especiais, explosões. Porra, tanta coisa que a gente fez na pós, né? Colocar a carta do Uno, aquele captchazinho lá que tem o barquinho. Enfim, cara, é um monte de easter egg nesse clipe. Também essa premiere maravilhosa que a gente fez no Cinema Estação para lançar o nosso álbum, na verdade, o Something Blue. E aí, abrindo com esse clipe maravilhoso, então tava todo mundo lá presente, muitos amigos, família. Uma noite de gala, né? Não sabemos quando poderemos repetir essa ousadia, mas já valeu a pena. Eu queria agradecer a todo mundo que participou, então confere a ficha técnica, por favor. Dê valor a essas pessoas, porque elas tornaram nosso sonho realidade, cara. Então, só tenho a agradecer de coração. Foi tanta gente que eu nem consigo citar todo mundo aqui, mas a gente colocou lá na ficha técnica. E tem clipe vindo aí pro ano que vem. Já estamos planejando a próxima loucura. Não posso falar de qual música vai ser, mas vai ser divertido com certeza. Grande beijo e até o próximo. Mama Fit. Told me that we would end up like this, to die for. Frank Aguiar, o cãozinho dos teclados. Isso aí é mais. Are you ready? 887 instrumentos. Excelente. Mês que vem tá saindo, galera. A gente tá procurando aqui uns bagulhinhos de... Pra botar uns hi-hat aqui. A gente não entende muito essas paradas de música eletrônica, não. Nossa parada é música orgânica. Então, isso aqui é onde a gente conseguiu chegar até o momento. Eu não sei fazer passinho também. E aí, pensa na arrastada do Pink Floyd. Welcome, my son. Brown, welcome. Essa daí. And then I did realize what you não tem aqui uma orquestra, quem sabe um dia a gente tenha a honra de fazer um arranjo com orquestra de verdade. Até lá a gente vai aqui no Vienna Strings, maravilhoso, que eu amo de paixão. It's been centuries since I felt something like what we live in, you and me. Everyone told me that we would end up like this, and I did not.
I'm sure that you're someone to die. To die for. Porra do nome do efeito. Cadê? Vamos lá. Mas a gente chegou a um novo nível, né, Fê? A gente dá apelido pra música que já tem nome. Normalmente a gente dava os apelidos quando não tinha, né?